ao Voice Manager with Cisco Webex. Com o Voice Manager with Cisco Webex, você pode enviar mensagens, ligar ou reunir a qualquer hora, lugar e também dispositivo. Neste vídeo, abordaremos sobre como colocar uma chamada em espera, transferir e realizar uma conferência. Para colocar uma chamada em espera, observe que durante a ligação você terá a opção em espera. Para retomar a chamada, clique em continuar. Agora, se você deseja transferir, o processo também é muito simples. Clique em transferir e você deve buscar a pessoa ou digitar o número. Assim que ela atender, clique em OK. Para realizar uma conferência durante a ligação, clique nos três pontos. Clique em Conferência, você deve buscar a pessoa ou digitar o número. Assim que ela atender, clique em Mesclar chamadas. Lembrando que preparamos vários explicativos sobre a ferramenta. Mas se mesmo assim você continuar em dúvida, ligue para a nossa equipe através do 0800 580 5811.